Aguanta ahí. Aguanta. Oh, cuidado. Está tratando de nervio. Ah, pasa ahí, vale. Bien. Vale. Ah, qué bueno. Ah, wow. Que escuro. A limpar, a limpar os vidros. Olha o outro agora, olha o outro. Aí. Ah, agora vamos brincar. Ai, que delícia. Este é lindo. Já vamos. É lindo este. Olha os olhos. A fazer a pose. Olha, a fazer a pose. Olha os três. Olha. Uau. Uau, eles olham. Ainda está ali com a olha isso.